Responde. Descobri uma coisa que você vai achar interessante. Você se imaginava fazendo isso? Você já previa isso? Ei, Nomad, descobri uma coisa que você vai achar interessante. Eu sei, eu sei. Os ghosts estão fazendo o que podem para defender eles. Vocês me desrepresentaram. O que somos? Uma espécie de cobaia? Parece que é isso que a gente é para esses desgraçados. Não. Eu te falo, a gente se une com os exilados e acaba com as fontes de energia. Oi. Achou a Paula? Claro, mas ela não quis vir. Ela me odeia agora. Você podia ter me contado. Achei que já teria superado. Com as coisas desse jeito em Auroa, espero que ela nos ajude. Quando citei seu nome, ela não quis falar mais comigo. O que é Projeto Deus? Projeto Deus não é o problema. O problema é que ela só quer ver o lado negativo. Bom te ver de novo. Bom te ver também, senhor. Tenente Coronel Walker, Paula Madeira. Por favor, me chame de Cole. A Paula é a engenheira mais talentosa da Skell. Ah, claro. Suas criações são famosas, senhor. Diria que talentosa é pouco para você. E eu já vi o seu currículo, altamente editado. Legal. Presumo que não seja para o teste de campo. Não, vai levar uns meses para ficar pronto. Deixa eu te perguntar. O seu trabalho em usar o IA de aprendizagem para controlar esses drones, como é que está indo? O quê? Usar IA de aprendizagem profunda? Como? Especificamente, achar dados e identificação de alvos. Ainda não exploramos essas possibilidades. Está me dizendo que tem a melhor cientista da computação do mundo desenvolvendo algum tipo de supercomputador e... Ainda não explorou essas possibilidades? Ele está falando da Maddox? Está falando do Projeto Deus? Imagina. Usar esse computador incrível, com análise preditiva, para localizar terroristas e eliminar com drones. Você quer criar um computador super inteligente e a primeira coisa que vai fazer com ele é matar pessoas? Não, senhora. A primeira coisa é manter o mundo livre e seguro. Eu tenho a impressão que... Bom, você sabe que... E quem vai proteger o mundo livre do Projeto Deus? Como pôde? Não quero me envolver com isso. Não.
Precisa. Paula. Jace. Se ela é talentosa mesmo, vai mudar de ideia. Então você e o Walker eram amigos? Todo mundo era. Nomad, a gente precisa da Paula. É ela que conhece o sistema melhor. Eu te acho um gênio, mas suas escolhas machucam gente. As grandes escolhas são assim. Eu sei como convencer a Paula. Prossiga. Duas coisas. Ache evidências da explosão no meu laboratório. Sabe quem fez isso? Quase certeza que foram os exilados. Mas você tem que mostrar evidências do próprio explosivo para ela. Segunda. Precisa visitar o marido da Paula. Ela não falou que é casada. Procure por ele no hospital de Aurora. Nomad. Isso não vai ser fácil para ela. Mas depois... vai saber em quem confiar. Tá bom. Precisamos dela.